Oi, gente, aqui é a Lani do Nordeste e eu convido vocês hoje a viajar comigo até o Rio São Francisco, na beirinha do Rio São Francisco, em Alagoas. Bora ver como é que já foi? Já encontrei aqui, olha meu chapéu! Olha, chapéu de couro também, ó. Choveu muito pela região? Choveu. Deixa eu desligar aqui um pouquinho. Tudo verdinho, que coisa linda, né? É. Ah, o senhor é daqui mesmo? É. Nasceu aqui na região? Do Ademiro. É? É. Eita. Aí tá plantando o que agora? Estamos aqui só fazendo roça para chover e destraçar. Ah, tá certo. Tá, tô achando lindo tudo verde. É. Nossa. Tá certo. Vou seguir aí, viu? Tchau. Deus tchau. Tchau. No vídeo anterior, eu mostrei a minha viagem de São Paulo até Delmiro, Gouveia, em Alagoas, onde foi essa minha primeira parada da viagem, que no final eu fui até o Rio Grande do Norte, mas eu vou mostrar essa minha primeira parada aqui pra vocês. Só o som dos pássaros aí pra vocês ouvirem, ó. E aqui, as cabrinhas. Você vai se surpreender com o que vou mostrar e dizer. É real esse bilhete. Aí você faz uma curva e tem essa vista. Cheguei em Rio São Francisco! Ai meu Deus, eu nem acredito que eu tô aqui. Ó, você faz uma curvinha, ó. Ai, de cara com o rio. Que sonho. Eu não chego nunca lá num restaurante, lá no Ravampo. Fica pra cá. Cada lugar que eu ando é uma vista diferente, mais linda, olha. Então vamos lá. Por que eu escolhi esse local para ser o primeiro destino na minha volta pro Nordeste depois de alguns meses? É, gente, eu sou apaixonada pelo sertão, né? Sou louca pelo Rio São Francisco. Então, assim, na minha volta eu queria reencontrar o sertão. Até porque quando eu voltei para São Paulo, na época, no período ainda, estamos na pandemia ainda, né? Eu estava no sertão da Bahia, então eu queria dar continuidade voltando pro sertão, tá? E, gente, esse lugar é, assim, é incrível porque tem os cânions do Rio São Francisco. Tá? Então eu vou mostrar pra vocês os passeios. Eu fiz o passeio dos cânions, eu fiz o passeio pro Vale dos Mestres. Também tem a opção pra você ver o pôr do sol em cima dos cânions. É a coisa mais incrível, com saxofone, tem piquenique, enfim, é incrível, tá? E esse lugar aí eu optei por ficar na Pousada Castanha, que é pousada e restaurante, tá? Porque fica assim, ó, na beira do Rio São Francisco. Gente, eu vi nascer do sol, eu vi pôr do sol. É, o café da manhã é incrível, vou mostrar aí pra vocês. Tá? Então, assim, é uma experiência fantástica. E se você quer curtir essa experiência, podem seguir as dicas de olhos fechados. Vocês vão curtir muito. O acesso até o restaurante, a Pousada Castanho, quando você sai da estrada de asfalto, você pega a estrada de chão, tá? E por ser uma reserva ecológica, vai ter um trecho que a estrada não é boa. Afinal, estamos cortando uma reserva ecológica, né? Estamos no meio da Caatinga. Mas vale muito a pena, eu garanto pra vocês. De Maceió até esse local são 300 quilômetros. E bora ver o vídeo pra vocês sentirem mais esse paraíso, que é a Pousada Castanho, na beira do Rio São Francisco, em Delmiro Gouveia, Alagoas. Eu não poderia ter escolhido canto melhor para fazer de primeiro destino, gente. Olha para cá. Olha que sossego. Olha que delícia. Privacidade, ó. Tô aqui, tem um pessoal ali. Aqui no meu cantinho, bem afastado de todo mundo. Cara, que maravilha. Aí tem os passeios, né? Tem passeio de catamarã também, mas tem algo privativo que é a lancha. Olha que paraíso, pô. Na beira do Rio São Francisco. Deixa eu botar minhas perninhas aqui. Esperando meu almoço. E é isso. Eu no Nordeste. Uhul! E o primeiro passeio foi o passeio para ver os cânions do Rio São Francisco. É, foi a quinta vez, gente, para vocês terem noção quanto eu gosto desse lugar, tá? É, tem a opção de você ir de lancha de catamarã. Mas como estamos na época de pandemia, eu optei de lancha, que é algo mais privativo. Gente, é assim, surreal. Olha só, tem até essa parte que tem o São Francisco, né? Imagem de Rio São Francisco. Do São Francisco, com vista para o Rio. É, sim, uma experiência incrível.
Incrível mesmo. Olha que lindo que é, gente. Olha aí, quanta água, né, meu povo? E ainda o povo só insiste em dizer que o Nordeste não tem água. Santa ignorância. Mas é isso. É, tem essa parte que são as plataformas, né? Essa plataforma do castanho. E uma coisa incrível, que quando você tá aí, você tem essa parte que você pode tomar banho, né? Que é a parte secada. E tem a cereja do passeio, tá? Depois que a gente tá nessa plataforma, a gente tem a opção de pegar esse barquinho aí, olha, pra ir conhecer a Gruta do Talhado, que é, assim, surreal. É, toda vez que eu vou, eu fico abestalhada com esse lugar, tá? Grava aí, Gruta do Talhado, que também tá dentro. Você paga um valor à parte pra fazer esse passeiozinho aí, tá? É um passeio super rápido, mas que vale muito a pena. Eu tenho certeza que vocês vão, assim, se abestalhar. Olha aí, vamos sentir como é esse lugar. Gruta do Talhado. E esse trecho aí não é permitido para banho, tá? Inclusive é obrigatório o uso de colete, a gente retira só para fotos. Depois voltei para a lancha e voltei para a pousada e restaurante Castanho. Cara, e essa volta é incrível também, a gente vai curtindo a brisa, sabe? Aquela vibe que só o Rio São Francisco tem. E, gente, olha esse pôr do sol. Dispensa qualquer comentário, né? Cara, é surreal, sério, surreal, surreal mesmo. E os momentos que eu estive na pousada, meu cantinho preferido era essa parte aí, ó, que eu apelidei de pracinha, que é um novo espaço que eles construíram agora nesse período de pandemia. E ali o pessoal indo embora, os funcionários, olha, eles vão embora pelo rio, tá? E aqui, gente, tem duas opções, tá? Tem essa opção de hospedagem, que é a opção que eu estou. E o acesso é por uma estradinha de terra. Você vai cortando a caatinga, tipo, dá uns 40 minutos. E é, cara, é uma viagem. Quem for vir pra cá, se entregue, absorva, abaixa o vidro de carro, sabe? Desliga o som pra ouvir o som da natureza. Vale muito a pena, é incrível. Aí, pra se hospedar aqui, tá? Se caso você quiser vir pra passar o dia, aí tem o ponto B, que é lá na praia da Dulce. É, da pista até o embarque tá tudo asfaltado. Pra quem já veio aqui nas antigas, lembra que era estrada de terra, né? Mas agora eles asfaltaram tudo, tá certo? Então já fica essa opção. Mas volto a dizer, quem puder vir pra se hospedar, ó. Ainda mais agora nesse período de pandemia, pra você que tá querendo fugir de aglomerações, pra você que tá querendo algo mais tranquilo. Olha, isso aqui, pô. E olha que massa que fica a piscina à noite. Olha a lua ali na frente. Não, gente, eu só penso aqui de lua cheia. Que perfeição que deve ser. Agora eu vou ficar ali sentadinha na TV. Estava aqui deitada na minha cama toda, cheia de travesseiros. Aí, pausa aqui pro jantar. Eles trouxeram aqui, eu pedi um hambúrguer e tal, mas eles têm várias opções de cardápio. E você faz o pedido antes. E depois de uma noite maravilhosa de sono, eu madruguei para ver o nascer do sol no Rio São Francisco. Eu até costumo brincar nas minhas redes sociais falando que o pôr do sol é para todos e o nascer do sol para poucos. E literalmente, eu estava sozinha. E aumenta o som para você ver minhas companhias aí, olha. Som dos pássaros. E aqui, ó, é a piscina com a água do Rio São Francisco. Que coisa mais... Olha, meu Deus do céu, quanta coisa. Agora, vamos tomar café, olhando pro rio. Que delícia, cara. E eu aqui subindo história, olha quem chegou. Tu vai tomar café da manhã comigo? É isso mesmo, é? Aí vai já comer minhas comidinhas. Eita, tá cagando. Café da manhã, bom, ó. Cheio de passarinho comendo com você, ó. Que coisa mais gostosa. E ali o Rio São Francisco. É ou não é um sonho? Olha, lá vem mais.
Aí tu mora quanto tempo aqui? É mesmo? Você quer tomar um café? Quer? Quer tomar um cafezinho? Quer? Hã? É? Bora, chega pra cá tomar um cafezinho? Bora ali pra mesa, bora. Bora ali pra mesa, chega. Esse negócio pinica a mão. Tá pinicando meus dedos. Vai aqui na pronta. Não é cagar na mão. Vai, fica à vontade. Vem tomar um cafezinho. Como um ovinho, ó. Chegue. Como um ovinho. Não quer não? Como é o que, que tu quiser. Oh, meu Deus do céu. Canta. Hilari, lariê. Hilari, lariê. Hilari, lariê. Hilari, lariê. Olha aí o peixe, diretamente do Rio São Francisco. É, começou faz tempo, moça, a pescaria aí? Oi. Faz tempo que pegou esse peixe aí? Não, tem uma meia hora. Eita, tá fresquinho. E olha só, ele tá no meio. Olha que espetáculo, gente. Dá pra ver ali, eu não sei se você consegue ver por causa do sol. O olho da coruja, essa aqui é a perna da coruja. E a gente tem a impressão de que ela tá se movimentando, pô. Caramba, que doideira. Moço, essa perna não tá andando não, moço. Gente, que doideira, parece que ela tá andando, pô. Aí entramos aqui por trás da pedra, da coruja. E olha só, tudo fechado aqui do outro lado. Olha. Estamos chegando agora, cara. Olha que sensacional, pô. Vale dos Mestres. Aqui só é possível chegar de lancha. Tá? Ou daqueles barquinhos. Aqui catamarã, quem faz passeio de catamarã não chega até aqui. Certo? E olha que delícia, ó, essa parte, como é bem rasinha aqui no vale, ó. Que coisa mais linda, pô. Gente, quem vem pra cá, não passa só o passeio dos cânions, não. Venha pra conhecer o vale, que é uma delícia o banho aqui, fazer foto, curtir, ó. Perfeito, agora vou fazer minha foto. E esse foi o passeio Vale dos Mestres. E deixa eu dar uma dica pra vocês. É, eu fiquei 4 dias na região, então o que, que eu fiz? Eu fiquei 2 dias na zona rural de Delmiro Gouveia, né, no, na Pousada Castanho, fiz esses passeios todos. E depois eu fui hospedar na cidade de Piranhas, que fica perto, que é a cidade histórica, né, onde tem o centro histórico, os barzinhos noturnos, então vale muito a pena. E agora, bora ver essa opção de pôr do sol top que eu curti? Simbora! E essa foi, sem dúvida, uma das melhores experiências da minha viagem. O pôr do sol nos cânions do Rio São Francisco, ao som do sax. Cara, foi incrível. E, gente, tá vendo essa parte aí embaixo? Aí já é onde a gente faz os passeios. E logo ali na frente já tem a Gruta do Talhado. Então, o lugar é incrível. E essa é uma opção que você pode fazer, você estando hospedado na Pousada Castanho, ou em Piranhas, ou em qualquer outra parte da região, tá? Eu vou deixar os contatos aqui na legenda desse vídeo. Então é isso, meu povo. Espero que vocês tenham gostado do Ano Nordeste nos cânions do Rio São Francisco. Já se inscrevam aqui no canal, já deixa o seu like aí, olha, pra dar aquela força. E em breve vem mais vídeo. Eu prometo que vai ter vídeo na horizontal. Valeu!